Tilu tala dekara sao jana hawalu gara oko. Janzi zoku wa kwela kunzi chumwana na chukwenzi kunzi mfumbagaa kaba meji. Jamina unzi chikele unzi la meji ya mishefi dukwarterao. Hey, no, papa, chefe dukwarterao aki nuntoma bebida. Vese velu. Velu mponi tomari swa gibro indika saudi. Ewe, nzinga maha velu mihi dezembu dia 30 yu nzinga nwenzi kenze ike kwa lomu. Inya mwke janeru nzi nwe janzi velu. Ah, mpoto si. Sa nyu mpela sheni wa wo. Mpela uria nyu mavelu. Vo mrofa nyareda bahi vo. Ha, ukauchicha nilingwa kambi lomu kaa hina lomu. Pehimi nga kuveka la. Aka wa zviti watu hosi tungwayani wa bari gani guwa pele. Ahe zona peo maha kule. Oh, papa, tenha calma. Aqui para ficar só eu não vou te dar bebida, você não pode beber bebida. Oh, não beber bebida, você pensa que velho não bebe bebida. Mesmo foi além de quanto ele te chuguei com uma manga. Come lá manga, papá, come lá manga. Ele te chuguei com uma manga, gama manga, ó, velho. Olha o que tu conto, gumo lá, ué. Ah! Nada. Come lá manga, papá. Zichele, ele é o primeiro de copo íngu. Nada, nada. Agamure, ela agamure, ela, papá, ela. Nada, que tu vai arrancar, cara. Ela te ama, ela, que não tu, mano, surco, aga. Ah!